Bora, João, é sua! Faz pra dentro, João. Boa, boa. João, fica lá no segundo pau, João. A bola vai em você. Cauê! Cauê, bate lá no segundo pau, no segundo pau lá. Não. Faz! Sai! Nossa, de novo! Mais forte por cima, Cauê. Tá batendo fraco. Deixa a Luquinha bater. Luquinha, João Vitor ali, ó, dentro, no meio da área, João Vitor. Olha, João Vitor, joga nele. Muito alto. Rapaz, valeu, baixinho. Tô marcando, goleiro. Opa, que dia que você possa fazer, meu irmão, largar esse pé de meta. Eu paro com ele.